Botando a cola. Começou de novo outro vídeo. Acabou. Ainda não pegou. Júlia tá fazendo o que, Júlia? Slime? Não, tá bom, Ditinho. Você nem me terminou de mexer? Deixa eu ver como que fica. Mexe mais. Mais. Depois, mamãe, volta mais um pouquinho. Faz slime. Mexe na cola toda. Tá bonito. O meu ainda tá branco. Óleo de Júlia. Tá com uma cor linda, né, Júlia? Já colocou o ativador? Não. Óleo de David, olha. Né, David? É. Tô misturando ainda mais.